Invasores. Fala aí, galerinha! Aqui é o Jonas Online com vocês. Tudo bem? Como é que tá? Ó, se você ainda não segue meu canal, é só ir lá em Jota Jogador, que tem vários conteúdos maneiríssimos sobre game e principalmente sobre o jogo Invasores. E hoje a gente vai contar com detalhes tudo o que aconteceu no campeonato. E pra me ajudar nisso, eu tenho uma convidada. Ela, a super alquimista, ultra jogadora de Invasores, Bárbara! Peraí que eu vou te convidar aqui. Só um minutinho. Pronto, foi. E aí cheguei! Eu tô muito animada pra contar essa aventura pra vocês. Vamos começar? Com certeza, aí a gente começa por onde? Pelo dia em que eu entrei, né? Gente, foi um dia anterior ao campeonato. E a Cecília ficou o quê? Doente? Nesse dia, a gente tava lá em casa, eu e o Alex. A gente tava debatendo possíveis soluções pro desfalque da nossa equipe. A gente tava sentado, tomando suco, calmamente, revendo as nossas anotações. Peraí, Jonas. Você sabe que não foi assim. Eu entrei no seu quarto porque dava pra ouvir o grito de vocês da rua, tá? Calma aí, cara. Eu acho que ela tá confundindo o dia. Então, tava eu e o Alex... Não tô confundindo, não. Você quer ver? Diretora, corta pra casa do Jonas. Invasores, episódio 1, cena 2, dia anterior ao campeonato. Ação! E agora, o que fazer? Nossas vidas em jogo. Nosso futuro nas mãos do acaso. Será o fim! Oh, Cecília, que doença maligna é essa que te afasta de nós? Gente! O que que tá acontecendo? É o fim! Cecília se foi! Ela morreu? Não, credo! Mas ela foi infectada por um vírus. É, e a mãe dela não deixou ela sair de casa. Mas ela não pode sair mesmo, né, não, gente? Bárbara, você não tá entendendo, cara. Nós seremos desclassificados do primeiro campeonato oficial municipal de invasores. E a gente se inscreveu como um trio. Não dá pra mudar pra dupla um dia antes da competição. Eu fico no lugar dela. Nada a ver. Então vocês não jogam, tudo bem? É que a gente treinou muito. Temos várias jogadas combinadas. Além do mais, a Cecília é a melhor jogadora de invasores que a gente já viu. Sem ela, sem chance. E aí vocês vão desistir, Jonas? É o primeiro campeonato, vai ficar pra história. Olha, eu não quero participar se for pra pagar um homem cão. Mas vai ser muito divertido, cara. Além do mais, foi difícil pra caramba convencer nossos pais, hein? Ô, Bárbara, qual é o seu nível no jogo? 18. Ai, não dá. São várias habilidades que seu nível não tem. A gente é 32. Mas pra participar, o mínimo é 16. Escolher. Sim. Não. Sim? Sim. Tô dentro. Bora jogar uma partidinha de treino, então? Vamos lá. E o Degar é meu, hein? Já falei. Eu vou mostrar pra vocês que Gaitana é uma boa jogadora. Ó, tô abrindo aqui, hein? Oi? Foi. Almoço! Agora não, pai. A gente começou a partida agora. Quando terminar, a gente almoça. Ali, pra direita, Alex, vai. Dá um pause nesse jogo! Tem pause nesse jogo não, tio! E desde quando o jogo não tem pause? É porque o... Lili, vai! É que a gente tá jogando com outras pessoas que também estão online. Daí se... Não, volta! Vamos morrer! E os nossos rivais não vão esperar a gente almoçar, tio! Em 5 minutos, na sala! Ou desligo a internet! Ah, tá bom, pai! Voltou, Alex? Peraí, tô voltando. 3, 2... Voltei. Vai, gente. Vai. Pega um... Tá faltando cobertura. Segura, deixa pra ver. Segura, não. Vai, vai. Bom,
vocês puderam ficar pra gente jogar um buraquinho, né? É verdade. Mas, ô pai do Jonas, tem certeza que não tem problema nenhum os meninos dormirem aqui hoje à noite? Sem o menor problema, que isso? Bati! Bati! Vamos me dar um morto aí, vamos. Não é possível, eu tava com a mão cheia ainda agora. É. Tá roubando. Cheia de estratégia, tá, meu querido? Tá tocando até essa música que eu amo pra comemorar. Acompanha aqui. Eu lembro dessa. Vocês acreditam que o Jonas me disse que existe um buraco no computador e que dá pra jogar com pessoas do mundo inteiro? Eu já ouvi falar disso. Na minha época não tinha isso, não. Não? Tom! Peraí, ó. Meus amigos. Eu acho que a gente tá ficando velho. É muita tecnologia! Pendrive! Smart TV! Bluetooth! Wi-Fi! 3D! 4K! 5G! Você quer que eu atenda, pai do Jonas? Por favor, mãe da Baba. Fiquei até sem fôlego agora. Nem me fala. Alô? Aqui é a mãe da Bárbara, prima de Jonas. Ah, oi! É você, menina! É a tua esposa, pai do Alex. Oi! Pois é, menina. A Cecília, né? Um horror. Isso que eu ia te falar. Sabe o que eu acho que foi? Foi isso mesmo. Sarampo. Falei com a mãe dela ontem mesmo. Bárbara tá aqui também e foi vacinada com reforço. Mentira. Disseram que os pais não quiseram vacinar a criança. Mentira. Disseram que ouviram dizer que a vacina era perigosa. Mentira! O que, que fazia mal para as crianças? Isso daí é verdade. Sabe o que eu acho que foi? Foi isso mesmo. Como é que é o nome? É fake, né? Fake. Uhum. Mas é isso. É isso. Um abraço. Claro! Tchau, outro! E eu que nem sabia que ainda dava pra pegar sarampo hoje em dia. Aí veio a campanha, né? Parece que voltou com tudo, né? Surto! Ela ligou, inclusive, pra saber se as crianças estão vacinadas. Tá certa. Tá claro, certíssimo. É, tá certo. Certíssimo. Fica, esses meninos não saem do quarto, não, né? Mas até a gente perdeu a noção da hora aqui jogando nosso buraquinho. Você quer ver eles virem rapidinho? O quê? Onde fica aquele negócio da internet? O modem? Isso, ali, o modem. Ali, ó. O modem. Faz isso não. Faz isso não. Ernesto! Oi. Oi, Dmitry, tá me ouvindo? Oi? Tô. Tudo pronto. Ah, sim, tudo pronto. Aplicar código XHRF33. Feito. Equipe Pesadelo entrando na Equipe área. Equipe Pesadelo entrando na rede. A gente vai pegar eles.